Overcropping the fields and overhunting the forests led to pestilence and hunger taking over daily life. More and more people got sick. Salve, salve, galera, aqui é o House, bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Lost Embers, galera. Vamos continuar descobrindo os segredos da loba, né, e tentando ajudar esse nosso amigo espírito aí, galera. Então, bora lá, assiste o vídeo até o final e bora jogar, galera. Ó, a gente já descobriu aqui que a gente era líder, ó, essa aqui é a gente, ó. A faquinha lá, ó, facosa na mão dela, tá vendo? Era nós, Queiroz, vambora. Vamos ver o que a gente acha aqui, cara. Eu tô cismado. Vou subir aqui, ó. Que esse cara aí, esse espírito, ele não alcançou a luz porque ele é ruim. Eu tô cismado com isso aí. A gente vai ter que vir aqui, ó, e passar pro outro lado. Vocês lembram que essa tartaruga aqui? Deixa eu ver se eu já peguei isso aqui. Essa tartaruguinha aqui, ela entra, né, debaixo do... da areia aqui, ó. Certo, vamos pegar aqui a tartaruguinha aqui. Vamos ver pra onde a gente vai, cara. Não sei pra onde a gente vai. Será que é pra vir pra cá pra dentro? Ah, eu acho que é pra cá, ó. Ó. Beleza. Vamos mastigar. Peguei aqui uma coisa. Acho que é pra cá, galera. Vamos embora. Ah, tem que segurar o botão, né? Então tá. Vambora. Aí, ó. Vou passar pra cá. A gente descobriu uma passagem, quebrou uma porta ali, vamos seguir. Revelar? O que, que tem aqui pra revelar? Os desempregadores estão levando tudo o que as pessoas tinham. Opa, o que, que é aqui? É os soldados do imperador, tá ligado? Eles vinham e consumiam tudo. Agora, o porquê que ela... ela roubava? Será que era em nome do imperador também? Roubar essas coisas tudo aqui. Não sei pra que que serve, mas vamos quebrar, né? Nós é nós, né? O ser humano quebrando as coisas. Vamos ver o que que é isso aqui. Tô curioso pra saber a história da loba. Ixi, tem coisa aqui, hein? Olha! Ah, não, nosso queridinho. Nosso querido amigo. Examinei, você encontrou uma panela de cerâmica. O que vai dar aqui fora, que tem outra fumaça, ó. Vamos ver, vamos recuperar outra memória da loba. É difícil, cara. É um labirinto, galera. Labirinto de cavernas, velho. É difícil. Vamos lá, vamos revelar. I can almost feel their anger. Fists closed tight, teeth clenched. Look. It's Tevo, your father. He's a Sinchi guard. They were the strongest of the Yanrana, protectors of the realm. Those were the people you were up against. You didn't have a chance. Please don't make me do this, Kalani. Your emperor takes our food. Your soldiers beat us down. We won't take it anymore. We will rise up. What are you doing? You didn't leave me any choice.
Did you remember something? Caraca, velho. Was it him? Fiquei até em silêncio, velho. Nossa. O próprio pai, velho. Meu próprio pai matou minha filha, cara. Oh, Wolf. I'm so que treta, velho. I know you loved her. Caraca, imperdoável, velho. Imperdoável, mano. O próprio pai matou minha filha, cara. Pô, isso aí não se faz não, velho. Tá maluco? Nem por nome de imperador, nem por nome de nada, velho. Tá maluco? Que isso, cara. Vamos quebrar isso aqui. Uf, quebro mesmo. Vamos ver o que vai acontecer. Wolf, I don't think you were a bad person for stealing from the Emperor's men. You were suffering and lost everything. Would you really have been cast out of the City of Light for this? There has to be more to your story. Vi lá naquele castelo. Quero descobrir agora mais do que nunca o que aconteceu. Mas eu já tô quase perdoando, hein? Eu já tô quase perdoando a loba, velho. Putz, que baque, velho. Nossa, nosso próprio pai matar nossa filha aí é demais, velho. Até eu ia virar ladrão, não, Brinks. Ó, galera, achei um bicho novo, ó. Vagalume. Vou pegar esse aqui, ó, esse bolinho aqui. Vou descer a milhão, velho. Descer a milhão aqui, que é uma descida. Vou pegar aqueles vagalumes lá. Olha que da hora, galera. Olha isso. Ei, que da hora, velho. Um deleite para os olhos. Ah, meu Deus do céu. Pilota direito isso. Pronto. Aqui a gente vai pegar o codibri, o colibri, o colibrizinho. Olha que bonitinho. Ah, um colibri. Vamos pegar ele. E vambora. É, tá, mas como é que vai? Isso. Eita. Eita, pega. Eita. Eita, caraca. Eita, fera. Nossa, um vento, velho. Meu Deus. O que tá acontecendo aqui, cara? Putz vida, mano. Meu Deus do céu, cara. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Caraca, uma coitadinha do colibri do... Sempre esqueço o nome, velho. Oi? Nossa, cara. Coitado. Sofreu agora, hein? Veja a florzinha. Parece porradão, velho. Que isso? Um pantinho, um pancinha. Que isso? A calmaria antes da tempestade. Capítulo 3. Quantos capítulos será que tem? Não sei. A gente vai ter que pegar um patinho desse aqui. Vamos seguindo, vamos continuar seguindo. O que é pra ir? Será que é pra vir pra cá? É, ó. É, atravessamos o rio. Belezura. Opa, aqui mais um ponto de memória. O que será que aconteceu aqui, hein? Vamos ver o que tem aqui, será? Vamos descobrir. Mais um pedaço da história, hein? It used to be filled with that Aldean scum. It doesn't look very healthy to drink. A água tá suja? Tá, e daí? Vamos seguir pela água. A dica é seguir por onde eles estão indo, tá ligado? Porque não tem guia aqui, mano. Não tem como saber onde que é pra ir. Olha o tanto de pato! Olha o tanto.
Caramba, que puta monte, velho. Que legal. Dois pantinhos foram pancinha. Ah, virei aqui, ó. Luba, luba, luba. Espantei todo mundo. A luba do mal. É, aparentemente é só seguir, velho. Olha o preço. Nossa. Nossa, dá pra pegar o peixe. Ô, peixinho. Ô, peixinho, que bonitinho. Pra cima e pra baixo. Tá, vamos lá, vamos pelo rio. Tá, pega. Vamos lá, galera. Bora, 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 bora. Uou, pulei pro outro rio. Olha que da hora, velho. Nossa, que demais, hein? O peixinho, gostei, gostei. Peixinho, gostei. Tá ligado que peixinho não é manja. Uou! Cachoeira. Vixe, agora que eu vou. Agora eu vou num balo. Eu só num balo. Só curtindo, pior, altos. Tibum. Nossa, solta mortífero, velho. Meu Deus do céu. Jesus Maria José, velho. Que salto foi esse, cara? Olha, pulei no desfiladeiro, velho. Meu Deus do céu. E agora? Acho que é pra ir pra cá, né? Não sei, não sei pra onde que é pra ir. Imagino que tenha uma cave. Mas tá todo mundo vindo daqui. Caraca, esse salto foi da hora, hein, galera? Nossa, esse salto foi demais, velho. Muito louco, velho. Mas legal desse jogo aqui, além da história ser, né, intrigante, é o controle dos animais, tá ligado? É bem legal. Amazing. Olha. Legal. Esse jogo parece muito Abzu. Não lembro de ter um lago desse tamanho aqui. Nem eu. Vamos lá, vamos lá. Vamos recuperar a memory. Ué, não aconteceu nada? Ah, tá aqui, ó. Que isso? Aqui tá, foi inundado, galera. Inundado. Aqui não tinha água antes, não, ó. Era uma civilização. Vamos sair pela direita aqui, ó. Tá com cara de saída aqui, ó. Acho que é aqui. Vamos ver o que tem pra cá. É, aqui mesmo. Nossa senhora, pulou demais, velho. É aqui mesmo, galera. Deu load, é porque é aqui. Vamos lá, lobinha. A lobinha nadando. Ai, que bonitinha. Vamos lá. Caraca, muito legal jogar com peixe, né, galera? Muito da hora, velho. Agora vamos deslumbrar novas paisagens. Olha que bonito, que jogo lindo, cara. As torres sussurrantes, cara. Caraca, ouvi alguém chorar, tá louco. Isso que eu ia falar, é um cemitério. My name would be carved into these stones as well. If I'd been granted the funeral ritual, I would already be in the City of Light then. Do you remember this place? You want to look for an inn on the towers? I wouldn't mind staying here for a bit. Muito legal, ritual. The pestilence seemed to have taken its toll. É legal não, né? Na verdade é triste, né, galera? Não é legal não. The fire to burn away the lies and mistakes of a past life. To free the true spirit within.
What was going through your head? I have a bad feeling about this. How dare you come to her funeral? I didn't know she was in the house. I'm sorry. Everything that happens from here is your fault. Que bundão. Eu não sabia que ela tava na casa. Pô, eu gritei ainda. Uai lá, e outra. É seus é, como que fala? Não é contemporâneo, é... É o pessoal da sua tribo, velho. Não interessa quem tá na casa. Não era pra mandar matar. Olha eu aqui, ó, fazendo, ó. Aqui, ó. Que isso, cara? Que sacanagem. Nossa, tô com muita raiva do pai dessa mina. Olha lá. Vamos quebrar mais outra parede ali, galera. Mas isso aí vai ficar pro próximo vídeo. No vídeo aqui a gente já viu bastante coisa. Certo? Próximo vídeo a gente continua. Thank you.